de Itaperuna. Ele que está preparando aí seu primeiro CD, é reconhecido internacionalmente, vai contar pra gente o que o público pode esperar desse show. Pode esperar muita música dançante, muita música bonita, muita diversão hoje. Agora, você é de Itaperuna, mora em Niterói, é diferente de tocar na cidade que nasceu? A cidade que a gente nasceu é como se você estivesse dentro de casa, né? E é uma emoção incontestável. Até hoje não tenho palavras para dizer como é tão bom assim. Vamos dar uma palhinha aí do show de hoje? Vamos, um pouquinho para vocês o que vai acontecer hoje à noite lá. Vamos lá? Todo mundo comigo lá ao vivo hoje, às 23 horas, eu espero vocês. Nosso telefone de contato é 22998552944. Vem comigo assim mais ou menos, ó. Veja, não diga que a canção está perdida. Yeah, tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Então nada acabou. Entendido. O show do Jamaico começa daqui a pouquinho no ginásio poliesportivo da cidade. A entrada é de graça, você não pode perder, né? É isso, Keila. Boa noite. Gente, valeu. Valeu muito mais. Obrigada. Obrigado.